Fala aí, meus amigos do YouTube. Eu tô com esse Honda City 2017. O carro tá com 9.000 km rodados. Ele apresenta um barulho quando você anda com o carro, principalmente em ruas de paralelepípedo, um barulhinho chato nas rodas dianteiras. Aí veja bem, aqui é a roda traseira do carro, calotinha central. Você bate, ó, duro, ó, não faz nenhum barulho. Isso na roda traseira. Agora quando você chega na dianteira aqui, ó, existe uma folga entre essa tampa e o aro da roda, o cubo da roda, que é a parte central. Ó. Barulho chato. O que tem que fazer agora? Retirar a roda dianteira. Dos dois lados tá fazendo o mesmo barulho. Retirar, empurrar essa tampinha de dentro para fora e onde faz o encaixe nas travas dessa tampinha, colocar fita dupla face, aquela fita banana da 3M, para segurar e não fazer esse barulho. Isso aqui na rua de paralelepípedo é um barulho infernal, ó. Tá vendo? Ela é solta, ó. Não sei se é erro de projeto, se é o modo de gasto, ó, tanto é que ela até gira, ó. Tão solta que ela até gira. Eu notei esse barulho logo que eu tirei o carro da concessionária. Eu tenho visto vários carros da Honda com o mesmo defeito na rua, mesmo barulho. Passando na rua assim, você escuta esse barulho. Na roda, sempre na roda dianteira, ó. Na roda traseira é muito difícil, mas na dianteira eu consigo tirar isso daí. Tá ok? Então a solução é tirar as rodas, empurrar essa tampinha aqui de trás para frente, ela vai sair. Aí onde vai as travas você coloca uma fita dupla face da 3M ou aquela fita de banana transparente que tem cola dos dois lados. Aí encaixa novamente, você vai resolver o problema. Tá ok? Tá aí a dica do que fazer nos carros da Honda. Na roda dianteira que acontece esse barulho infernal. Aqui eu fiz o Honda City 2017. Na roda traseira, ó, mais uma vez mostrando aqui, ó, fixa, ó, sem barulho nenhum. Agora vocês viram a diferença na roda traseira, tá ok? Tá aí uma dica para vocês, meus amigos do YouTube. Um forte abraço, dá um joinha aí.